não ter sido sonhado e desejado. Talvez você nasceu de uma aventura da tua mãe e do teu pai quando adolescente. Talvez você nasceu num acidente, num prazer, numa noitada, apenas num sexo casual. Mas alguém lá em cima disse assim: acidente que nada, eu já tinha te projetado, porque quando eu te fiz, eu te fiz com propósito. Por isso que o diabo tenta te destruir. É por isso que Jesus já nasce na manjedoura passando perrengue. Manjedoura não é hospital, manjedoura é lugar para animal. Já nasce no lugar errado, já é perseguido pelo rei Herodes. Não é qualquer um, não é um bêbado do bar que persegue Jesus, é o rei que está tentando matá-lo. Porque quem nasce debaixo de projeto é preta luta desde quando nasce.